Muito bom dia, pessoal aí que segue o Ricardo Silva Xavier aí no meu Facebook oficial. Hoje o meu passeio turístico é nessa estátua que é a maior do Brasil. Eu falei a maior do Brasil. Ela é maior do que o Cristo Redentor. O Cristo Redentor, ele tem só 36 metros de altura. Essa estátua aqui, Nossa Senhora Rita de Cássia, ela tem 56 metros de altura. Olha só a altura. Belíssima, muito linda, viu? Eu tenho o prazer e essa honra de estar visitando, né? Antes de ir para São Paulo, né? Estou aqui curtindo essa paisagem linda, né? Sem contar que é um cartão postal no estado do Rio Grande do Norte. Olha só a paisagem que fica aqui, ó. Muito show de bola, ó. Que imagem espetacular que eu estou fazendo, né? Nossa, quem puder estar vendo e vindo. É uma coisa espetacular, muito show mesmo, hein? Aqui é mais um passeio que vai ficar para mim marcado, certo? Na cidade top. E sem contar que a Santa, ela é a maior do Brasil. Olha só a paisagem lá das casinhas. Agora vamos focar nela, né? Que é a maior estátua do Brasil. Que coisa, hein? Essa daqui é top, hein? Eu fiquei impressionado que eu já tive o prazer de ir no Cristo Redentor. Ele é 36 metros. A parte que ele foi construído é super alto, certo? Mas na altura das estátuas, essa daqui é muito maior que ela, muito mesmo. Maior 14 metros. Mas é isso aí, pessoal. Ó, uma coisa linda e maravilhosa. Nossa Senhora Rita de Cássia. Eu, como sou católico, né? Não, ó, eu não tenho nada contra as religiões, porque Deus é um só. Mas como eu sou católico, muito show, hein? Muito show mesmo, ó. Uma estátua dessa deve ter custado uma nota aos cofres públicos. Mas é isso aí, pessoal. Esse aqui é o Ricardo Silva Xavier, né? Estou de partida hoje para São Paulo, né? Vou ficar com a imensa saudade, né, desse estado e da cidade, né? Mais tranquilo, né? Tudo passa, né? Próximo ano a gente vê se dá pra vir ver mais, né? E conhecer mais ponto turístico, né? Porque nós vendo ali, ó, que estátua linda, maravilhosa, espetacular. Eu estou impressionado com a altura dela. Show de bola, viu? Quem puder estar conhecendo e visitando, é show de bola, hein? Essa daqui eu tiro o meu chapéu, hein? É, depois de muita praia, olha o estilo do rapazinho, é? Que estiloso ele tá, né? Depois de muita praia, sol, né? Agora vamos curtir a estátua de Nossa Senhora Rita de Cássia, né? Muito bonita, linda, viu? Não me canso de elogiar. Muito show mesmo, hein? E é isso aí, pessoal. Eu vou estar encerrando aí e com essa belíssima imagem, né? Dessa santa linda, maravilhosa. E é isso aí. Cuide-se aí. E tamo junto e misturado. Firmeza, rapaziada, é nóis, hein?